Olá Itapecurumirim, olá Maranhão, eu estou aqui no bairro São Benedito, na Vila São Benedito, aqui na cidade de Itapecuru. E nós da STV Comunicação recebemos um apelo de uma família que está passando um momento muito difícil. A Joyce e o Sandro, há um ano atrás, tiveram a sua casa que caiu. Ela veio abaixo, uma casa bem simples, bem humilde, mas que servia de lar para eles e os três filhos. E agora a gente faz o apelo da solidariedade do itapecuruense, do maranhense, para que possamos aqui voltar a construir um lar para esta família. Estou aqui com o casal, o Sandro e a Joyce. Eles têm três filhos e há exatos um ano atrás, a casa deles veio abaixo depois de uma chuva muito grande aqui no município de Itapecurumirim. A casa hoje está inabitável e a gente faz um apelo para que possamos conseguir materiais, parte dos materiais, para que eles possam construir esta casa novamente. E Joyce, no dia que a casa teve esse problema, começou a cair. Como é que foi? Conta pra gente. Foi uma chuva que teve, aí começou a cair as partes. Primeiro a parte da direita, a parte esquerda, foi caindo de pouquinho. Aí ele ainda colocou um pau para ver se aguentava um pouco, mas não teve jeito não. Caiu e nós tivemos que sair da casa. Tava você, seu marido e os três filhos? E a bebezinha recém-nascida. Tava. Aí eu, ele e a bebezinha recém-nascida, tivemos que sair. Aí tinha uma vizinha do lado que estava tomando conta de uma casa, que a dona da casa tinha viajado. Aí ela ligou para ela, ela ficou com medo da gente e deixou a gente ficar na casa. Passar uns tempos, até dezembro, quando ela voltar. Aí a gente está assim, pedindo material, está correndo, quanto tempo, porque dezembro já está chegando. Até hoje vocês estão nessa casa de favor? Estamos sim, a casa aqui do lado. Joyce, você trabalha de quê? Eu faço faxina. Assim, diarista, fico fazendo o que eu posso, mas como tá esse negócio da pandemia, tá muito difícil, tô só em uma, que é uma pessoa que já me confia de muito tempo já. Hoje a família, apesar de você estar trabalhando com essa pessoa, mas a família tá passando muita necessidade, né? Tá, nós passamos um aperto, sim. O que você diria para as pessoas, assim, qual apelo que você faria para que pudessem lhe ajudar? Aqui é uma família trabalhadora, mas que está passando esse problema e que precisa da ajuda. Que no momento a gente pede assim, ajuda é com a casa, A gente precisa de tijolo, material para a gente poder vir para casa, porque nós temos assim, um medo, aí a dona vai querer a casa e nós vamos para onde? É isso. Joyce, há quanto tempo vocês moravam nessa casa aqui? Já oito anos nela. Vocês conseguiram juntar e conseguiram comprar o terreno que tinha essa casinha já? Foi de pouquinho, Deus ajudando lá, do outro a gente comprou aqui. A gente comprou já, ela já estava feita há muito tempo já, essa casa aqui. Vamos conversar aqui com o Sandro, que é o marido da Joyce. O Sandro, ele trabalha com construção civil, mas esses tempos ele está até parado por conta de um problema de saúde, né, Sandro? E é difícil, né, Sandro? Ver o seu terreno, sua casa abaixo e ter a família para você sustentar. Como é que você se sente nesse momento? Olha, nesse momento eu me sinto muito assim, ruim. Assim, eu me sinto mal por não poder ajudar, pela minha situação de saúde, que não posso fazer muita força. Sei que nem eu trabalho na construção civil. Só que no momento eu não estou podendo trabalhar assim, direto, tá entendendo? E mesmo assim, pinto um biquinho hoje, aí eu dou conta, e amanhã já não posso ir por causa dos problemas de saúde, assim. Entendeu? Aí eu peço ajuda para as pessoas, ajudar a gente aqui, que Deus vai dar muito mais para aquelas que estender a mão para a gente. Sandro, você é um pai de família, criança pequena, né? É um batalhador. Qual o recado que você diz para as pessoas? Tá pedindo ajuda, mas pedir não é feio. Você é um trabalhador, né? Qual o recado que você dá para as pessoas que estão hoje passando algum problema,
Mas tem que ter, continuar com fé, né? Tem que ter, em primeiro lugar, fé em Deus, né? Que Deus é a base de tudo. Aí, com fé em Deus, a gente vence tudo. Eu acredito que as pessoas vão ajudar a gente, entendeu? A gente não sou eu, mas aqueles que precisam, que nem eu, entendeu? Aí eu queria falar para as pessoas ajudar mesmo, que a gente está precisando, a gente não está de brincadeira, entendeu? Ou a fim de se aproveitar, necessidade, entendeu? Só eu. E, Sandro, qual é a maior... O que vocês queriam de fato aqui agora? Qual a maior precisão? É o material? Quais os materiais que as pessoas poderiam ajudar vocês? A gente está precisando de tijolo, de pedra, de cimento, de tudo, né? Que precisa numa casa, é. Sandro, a gente estava conversando agora há pouco, alguns amigos já da STV, amigos nossos aqui de Itapecuru, algumas pessoas que já estão dispostas a fazer um mutirão e ajudar você, né? Acho que é importante os amigos, os familiares, todos darem as mãos e todo mundo se ajudar nesse momento, principalmente agora que o país está passando, o mundo está passando por essa pandemia, né? É, exatamente. Todo mundo está sofrendo com essa pandemia. Até quem tem dinheiro, imagine quem não tem, entendeu? No caso da gente aqui, eu e da minha esposa e dos meus filhos. Aí eu queria que as pessoas ajudassem mesmo, de verdade mesmo, que Deus vai contribuir muito mais. A casa fica localizada aqui na Vila São Benedito. É uma casa, era uma casa bem simples, de barro, de taipa. As telhas estão aqui. A gente já até conseguiu com alguns amigos aqui de Itapecuru Mirim alguns tijolos, mas o material que vai precisar aqui é muito mais. Então qualquer ajuda que você que está assistindo essa matéria possa ajudar, a gente vai ser muito grato. Não é para mim, não é para a STV, é para esse casal, essa família, esses trabalhadores, esses itapecuruenses que estão precisando e muito de um teto para morar.